gregos e troianos. Barulho de pau, terminava uma guerra de 10 anos. Calma aí. O maior dos espartanos tem seu par. Pois vamos fazer o pau do meio aqui. Luciano, meu capitão, cuide do cavalo e o resto da cambada vai arrumar tenda, porque hoje vai ter forró e adubão. Cambada, vai começar o forró. Galdinho, em nome de Deus, acorda. Oxente, o que foi dessa vez, minha mulher? Homem, vamos embora. Vamos largar essa vida e vamos ver sossegado. Deixa de conversa. Cangaceiro é cangaceiro, morre no cangaço. E vê se vai dormir. Cadê o moço? Bora. Agora
cambada? É hora de arribar. Carcará? Sim, senhor, capitão. Manda os homens arrumar as coisas e não partir. Quer de dar uns beber água? O que que meu capitãozinho quer dizer com isso? Hoje nós vamos invadir a fazenda do Coronel Honorário. Tão me apressado. Sai da porta. Cadê, compadre? Tá pra roça. Aceita alguma coisa? Não foi muito em coma, acrescido um copinho tá, de água. Muito obrigado, compadre. Vamos chegar por lá que eu tô meio apressado. Papa Antônio! Sim, senhor, capitão. Descansar. Quero que você vá imediatamente atrás de Tenente Zezinho, que eu quero conversar com ele na minha sala, entendido? Entendido. Permissão para sair. Permissão concedida. Tenente Zezinho? Sim, senhor, capitão. Capitão Zé Rufino tá chamando agora na sala dele. Sim, senhor. Posição. Descansar. Quero que você vá ao alojamento e chame alguns homens. Que amanhã, no reato do dia, nós vamos atrás do Lampião. Entendido? Entendido. Permissão para sair. Permissão concedida. Soldado? Sim, senhor. Descansar. Arrume suas coisas, que amanhã, no reato do dia, nós vamos atrás do Lampião. Entendido? Entendido, senhor. A bola tá vindo aí. Homem! Por isso? Senhor, meu capitão. Pega alguns homens e roda pro roda a casa. E invada. Bora, gente. Cambada? Invade agora. Ai!
de bem da cabidinha. Posso levar, capitão? Mal pra ver. Bora, cabrito! Viva vinho pra cabroada. Está muito bom. Cambada, é hora de dormir, que amanhã é um novo dia. Thank you.
essa foi uma homenagem ao rei do cangaço, Virgulino Ferreira da Silva, vulgo Lampião. Os nossos agradecimentos a todos os alunos que participaram desta grande peça teatral ao ar livre. Vocês foram guerreiros, foram corajosos, aceitaram esse desafio e por isso são vencedores. Agradecendo também à Escola Joaquim Neres do Prado pelo seu grande apoio dado para o acontecimento dessa peça teatral. E o nosso agradecimento ao nosso amigo e professor Jailton pelo seu esforço e dedicação para que essa apresentação pudesse acontecer. Enfim, a todos que participaram direto ou indiretamente dessa apresentação teatral, o nosso muito obrigado.